É isso aí, a gente tá dentro do desbravador aqui, melhorando a interna. Eu passei uma espuminha de acabamento, o Luquinha tá tirando a rebarba ali. Olha aí aqui por cima, ó, tava bem estranho o teto caindo, você lembra, Luquinha? Era ruim, né? É, o teto tava bem baixo, tipo assim, ó. Começou depois de um tempo, né? Caiu. É, a cola despregou tudo, agora a gente tá fazendo o acabamento certinho. A gente usou aqui, ó, esse material aqui de espaguete pra esconder o chassi, tá vendo? Passa um chassi aqui por cima, aí a gente tá dando um acabamento com esse aqui, ó. Aí, é bem bom, né? É. A pessoa esbarrar a cabeça aqui, é mocinho. Isso. E dá um acabamento bonito. Aí, agora eu já colei a espuma ali e depois disso eu vou vir com o tecido de acabamento. Vai ficar bom, cara. Quanto mais a gente vai mexendo no carro, ele vai ficando bonito. Olha só que carro bonito, cara. Ainda mais com a interna toda preta. Agora tem uma coisa aqui que esse carro, ele tinha, mas não funcionou muito bem, que é o freio de mão. Eu vou colocar um freio de mão manual. Olha aqui, vou tirar esse console aqui. O Luquinha já colocou o couro nele, olha aí como ficou bom. É, eu inventei um, quando eu montei esse carro, freio de mão elétrico. Aqui tem uma barra roscada aqui, que um motorzinho rodava aqui, esticava os dois cabos aqui, ó, do freio de mão. Só que isso nunca funcionou muito bem, demorava pro freio de mão puxar. Aí agora eu vou colocar uma alavanca manual, olha aí. Não sei de que carro que é, eu peguei ali das minhas coisas e eu vou adaptar uma alavanca de freio de mão aqui na interna, vai ser mais funcional e vai dar certo. Então eu vou colocar isso aqui agora. Então é isso aí, a interna aqui já tá quase pronta. Já coloquei aqui os forros, o tecido ali no teto, na coluna, aqui na parte da parede aqui traseira. Só que agora falta o carpete do chão, do assoalho. Só que pra fazer isso, o assoalho tá muito sujo, ó. Não tem como colar aqui sujeira, ó. Tem muito pozinho, porque a gente trabalhou nisso aqui muito tempo. Então ali tem pedaço de carpete, tem sujeira de lixadeira, então tem muita coisa suja. E é por isso que eu pedi da loja do mecânico aqui mais um lançamento da Caster, com a Black Friday Loja Mecânica, ajuda, né? Fica tudo mais fácil. Ferramenta nova, isso aqui é uma aspiradora. Além de aspirar pó, essas coisas, ela aspira água também. E além disso, ela sopra. Vamos abrir ela pra ver, olha aí. Essa aqui é aspirador Vacuum Clean NT 2000, 1400 watts de 20 litros. Caster tá dominando, hein? Olha aqui. Ela tem rodinha já, vem com quatro rodinhas. Acessório, isso aqui. Ah, faz parte do aspirador. Então eu vou montar para testar. É isso aí, montei aqui a nossa nova máquina aspiradora. E ela não só aspira, como ela também sopra. Aqui aspira. Aí você pode desconectar a mangueira aqui e conectar aqui em cima. Isso aqui é o mais legal dessa máquina, cara. Olha só. Ô pai, pra não acender a churrasqueira agora ali. Aham, olha aí. Que loucura. Pra espalhar folha aqui na roça. Tem pra puxar, aí você só troca a boca aqui, ó. E forte também, aí pra você ver. Agora sim os carros nossos vão ser limpos. Ó. Ótimo. Top, hein? Acender churrasqueira, espalhar folhas e aspirar carro. É isso aí, então vamos aspirar aqui. Você pode também tirar o pó do desbravador, gente. Testa aí pra nós ver. Tem filtro lavável, você pode tirar, porque a sujeira não cai lá. E também ele é muito bonito, olha aí. Ó. Robusta, viu? Também tem é a sinopse, isso. Né? E também tem isso aqui muito legal, ó, que é de aspirar o chão. Ai, tem um prolongador pra aspirar a casa e é top. Ah, isso não precisa ficar baixando, você pode ficar em pé aspirando, né? Legal, né? É isso aí, a loja mecânica tá em Black Friday. Vai lá na loja mecânica se você quiser comprar essa ferramenta aqui, ou chamar de ferramenta, porque a gente usa como ferramenta, né? Então tem o nosso cupom de desconto aqui na descrição em Black Friday, se você vai conseguir uma máquina dessa da Caster, muito top e barato, beleza? Vai lá. We'll be right back.
Sério, eu não imaginaria que ia ficar tão bom. A ideia era trocar o couro, tirar todo o couro e levar pra tapeçaria pra eles costurar um novo. Mas ia dar muito trampo, ia dar muito trabalho. Então, usei aqui uma tinta própria pra couro, né? Comprei na internet. Eu não dava nada, cara. E ficou bom, olha aí, semi-brilho preto pra combinar com a nossa interna preta, né? O painel eu já troquei o couro. Queria trocar do banco, mas eu pensei, ah não, muito trampo. Então, vamos pintar. E ficou bom, cara. Ficou muito bom. Os dois já estão aqui pintados ali. Que top, cara. Sério, vai ficar muito bom ali na interna. A interna tá quase pronta também. Eu pintei os kits que estavam faltando, porque os kits estavam muito ruins, sabe? Aí agora já deu certo ali. Pintei com PU, olha aí. Olha o espelho, ó. Ficou bom, hein? E montar. Agora é só juntar tudo. Enquanto seca o banco, eu já coloquei ele ali só pra gente ver como vai ficar. Olha aí, como que já tá ficando diferente o negócio, hein, cara? Então, enquanto o banco seca, eu não posso ficar tocando muito nele, muito menos sentar nele. Então, eu, enquanto isso, eu vou mexendo aqui nos forros de porta. Tem que dar uma organizada aqui nesse chicote, na máquina de vidro, pô, pra funcionar, né não, Tchuluquinho? É verdade. Tchuluca tá doido pra andar. Pra secar é 24 horas pra usar, mas enquanto isso a gente vai trabalhando aqui. Isso aí, olha aqui o nosso forro. Eita, tá estranho. Sabe o que aconteceu aqui, cara? Eu tive que colocar uma latinha aqui, porque não tinha. Nosso forro não tinha pestana interna. Adaptei essa latinha aqui, arrebitei ela, cortei no plasma e peguei essa pestana aqui, ó. Isso aqui vai canalizar o nosso vidro. Legal, ó. Tá novinha, do Gol G2. E ela tem um canalzinho aqui que vai encaixar nessa latinha. Aqui, ó. Vai encaixar certinho. Eu acho que vai encaixar certinho, né, Luquinho? Vai. Olha aí, ela vai encaixar aqui e a gente vai bater. Só que antes eu vou colar aqui o couro. Pra ficar certinho. Depois de quase tudo finalizado, quase, ainda falta alguns detalhes a fazer, mas melhorou muito. Daiane tá limpando ali, ajudando a limpar. Sempre sobra pra mim, né, Henrique? Ah, eu não sei limpar direito, Daiane. Sabe, você não tem paciência. E aí, gostou da interna? Tá, ficou top. Ficou eu bom, desacreditei, hein? Do preto e você me surpreendeu, ficou bom. A interna todo black, fica bom, hein? Olha aí como fica. Full black. É isso aí, a interna do nosso carro ficou pronto. Eu sabia que quando eu decidisse colocar esse carro para rodar no dia a dia, sem ser um carro de projeto para estar sempre mexendo, quando eu decidi que eu ia colocar esse carro para uso normal, eu sabia que eu ia sofrer. Eu sofri nesse interior, cara, foram vários dias trabalhando nesse interior, mas até que enfim, que ficou pronto.
essa interna ficou incrível. Ainda mais com a interna preta combinando com o laranja. Esse carro tava azul, só que não tava combinando com o interior caramelo. Então fui obrigado a trocar a interna tudo por full black. Cara, eu não sou profissional em tapeçaria, eu fiz no máximo que eu pude aqui. E também não queria levar um tapeceiro, porque eu gosto de fazer as coisas. Eu gosto de estar, sei lá, aprendendo algo novo. E esse aqui foi o meu melhor. Antes tava com um teto aqui que tava caindo, tava muito baixo. Tava isso aqui pra baixo, ó. A gente ganhou esse espaço aqui. Agora não pega a cabeça no teto, porque eu tirei aquele papelão de teto que tinha aqui, tava caindo. Agora eu consegui ajustar tudo. Tive que usar esse tecido aqui, ó, que ele é um carpete peludinho, porque ele consegue moldar mais fácil. Então ficou assim a interna, ficou bem melhor. Eu gostei muito, cara. Foi o único jeito de tentar deixar o mais próximo de um carro novo, sabe? Porque carro artesanal, por mais que a gente dá o melhor, não fica igual quando um carro sai de fábrica. E eu tentei fazer isso agora, porque, como eu falei, vai ser um carro pro dia a dia, já tá com som instalado aqui, multimídia. Esse painel aqui digital, tô querendo trocar, sabe? Tô olhando uns na internet pra tirar, deixar aí mais moderno, né? A interna então tá pronta, só ficou faltando outro forro, porque o vidro deu um problema. Eu vou ajustar ele, não tá descendo tudo. Esse aqui deu certo, ó. O outro é só um ajuste de leve. Essa pazinha que desloca aqui, ó. O outro tá no lugar errado. Na hora que o vidro desce, isso aqui sai fora. Aí o vidro trava embaixo. Então eu vou ter que tirar essa pazinha desse vidro e ajustar. E pra andar o carro eu preciso arrumar outra coisa, que tá com falha de pressão no combustível. Aí eu descobri que é por conta dessa bomba aqui. Esse carro que já vem dando problema de bomba de combustível, não é de hoje. Quem é das antigas sabe. Então eu vou colocar a bomba externa, que é uma bomba mais forte, e voltar pro tanque original. Tinha um tanque externo ali, tinha uma gambiarra ali bem estranha. Como eu falei, é um carro que vai ser pro dia a dia, tem que arrumar ele pra ficar bom. Isso aí, o vídeo é esse. Não perca o próximo episódio. E tem projeto novo por vir. Olha aqui quem tá aqui fora, ó. Isso aqui vai virar um projeto muito louco. Quem me segue no Instagram tá ligado. Então é isso aí, o vídeo é esse. Até o próximo vídeo. Valeu!